tá por ali, desce lá não? Aqui por cima? Por cima, desce lá? Se passar por cima, desce lá? Vai embalar do outro lado? Não, desce não. Desce não? Desce lá na água. Desce lá, ali desce. Ali? Lá na aqui pra... desce, eles estamparam ali. Ah, tá, mas tem um morro. Tem um morrinho. Tem um morro. Tem um morrinho, vai descendo.